Oi, gente! Hoje vou preparar para vocês um salgado de forno feito com frango e salsicha. Gente, é uma delícia! É muito facinho de fazer. Aprendam que vale a pena vocês fazer na casa de vocês, para as crianças e para os seus familiares também. Vamos aprender agora como que faz essa delícia na cozinha. Vamos lá, gente! Gente, eu costumo usar essa massa para preparar vários salgados assados, esfirras, enroladinhos, para fazer até pães, que fica uma delícia. Eu já ensinei essa massa antes aqui no canal. Eu fiz uma esfirra deliciosa. Se vocês que estão entrando agora quiserem aprender a receita dessa esfirra fofinha e muito fácil de fazer, eu vou deixar o link na descrição desse vídeo também. Agora vamos aprender a preparar a massa, depois o recheio, pessoal. Vamos lá então. No liquidificador, vocês vão colocar dois ovos, seis colheres de açúcar, seis colheres de sopa, viu, gente? De açúcar, uma colher de sopa de sal. Uma colher de sopa de sal, 60 gramas de fermento, esses que vende de padaria, em supermercado, esses de fazer pães, pessoal. Se vocês não encontrarem esse fermento perto da casa de vocês, vocês podem estar usando aqueles do tabletinho de 50 gramas, pessoal, que também sai a mesma coisa, mas eu costumo fazer com esse fermento, que a massa fica bem mais fofinha, bem mais melhor para preparar esse delicioso salgado. Então vamos voltar aqui, gente. Aqui eu coloquei dois ovos, seis colheres de açúcar, uma colher de sal, 60 gramas de fermento. Agora vamos colocar um copo de óleo, um copo americano de óleo, viu, gente? E três copos dessa mesma medida de leite. Vamos lá então. Deixa eu pegar o leite aqui, gente. Pessoal, esse salgado aqui fica muito gostoso e é muito facinho de fazer também, viu? Não deixem de fazer. Então vamos lá. Primeiro copo de leite. Gente, eu tô demorando um pouquinho aqui porque eu tô tirando aqui do saquinho, viu? O segundo copo de leite. E o terceiro copo de leite. Pronto. Agora vamos colocar duas colheres de sopa de manteiga. Aí, gente, duas colheres de sopa de manteiga. Tirando aqui com o dedo, gente, porque tá meio mole essa manteiga. E gruda na colher, mas não sai mesmo. Aí, gente, duas colheres de sopa de manteiga. Agora a gente vai bater todos esses ingredientes líquido primeiro. Vamos bater mais ou menos uns 3, 4 minutinhos. Bom, gente, aqui eu deixei batendo 4 minutinhos todos os ingredientes líquidos. Agora eu vou levar para outro recipiente. Já estou aqui com uma bacia na mão, gente, para colocar esses ingredientes que eu bati no liquidificador dentro para poder colocar a farinha. Gente, essa massa aqui, ó, ela fica perfeita. Ela serve para fazer qualquer tipo de salgado assado, esfirra, enroladinho, pão. Qualquer tipo, gente, que vocês quiserem fazer de salgado, usem sempre essa massa aqui que vai dar certo. Vocês podem variar só o recheio, se vocês quiserem. Mas hoje eu vou fazer de frango. Vamos lá então. Coloquei os ingredientes que eu bati aqui nesse recipiente. Agora vamos colocar farinha de trigo aos poucos. Desse jeito, pessoal. E vamos mexendo. Sempre coloquem ao pouco, porque vai 1 quilo e um pouquinho mais de farinha.
farinha para dar um ponto nessa massa. Gente, salgado aqui é super fácil de fazer, super gostoso. E vocês podem estar fazendo para vender também, para quem mexe com salgado, vende. Aí, uma boa oportunidade para você aprender e começar a vender também. Aí, gente. Vai colocando farinha aos poucos, sempre mexendo a massa. Aqui eu coloquei quase 1 quilo de farinha de trigo. Daqui a pouco eu vou jogar essa massa aqui na mesa para poder mexer com as mãos. Aí vocês estão vendo? Ela já vai pegando quase o ponto de ser amassada com as mãos. Aqui eu vou acabar de jogar o resto do saquinho de farinha. Já tá quase, quase dando ponto mesmo. Ó, já começa a soltar do fundo da bacia, gente. Quando começar a soltar desse jeito, vocês já podem colocar em cima da mesa. Aqui eu vou esparramar um pouquinho de farinha em cima dessa mesa para jogar massa aqui para amassar com as mãos, gente. Tenho mais um restinho de farinha aqui, pessoal. Vou usar ele mesmo. Aí joguem assim para não grudar na mesa. Esparramem bem. E despeja essa massa aqui em cima, gente. Ó, ela solta sozinha do fundo da bacia, vocês estão vendo? Ela já tá quase, quase no ponto. Aí, ó, ela saiu sozinha, pessoal. Agora vamos tirar aqui o excesso. E vamos continuar amassando com as mãos. Vamos lá, então. Vamos jogando aos poucos a farinha, porque aqui, gente, vai mais ou menos 1,5 xícaras de chá, para dar o ponto nela. Não joguem tudo de uma vez, senão a massa vai ficar muito dura, vocês não vão acertar o ponto. Deixa eu tirar a colher daqui. Essa massa é super fácil de fazer, gente. E é uma delícia trabalhar com ela, porque, ó, ela é super macia, super molinha. Olhem que massa! Aí vocês amassem bem mesmo, mais ou menos uns 5 minutinhos, pessoal, até dar o ponto nela. Então, aqui eu coloquei 1 quilo de farinha de trigo e mais ou menos 1 xícara de chá e meia de farinha também, para conseguir dar o ponto nela para ficar desse jeito, até ela desgrudar todinha das mãos. Aqui, gente. Se vocês perceberem que ainda tá meio grudando, sim, tá com dificuldade de soltar das mãos, vocês vão colocando mais um pouquinho de farinha, desse jeito. Aí. Vocês estão vendo? Ela não gruda mais na mão, gente. Ela já tá soltando quase tudo. Acho que vou precisar colocar mais um pouquinho só. Bem pouquinho mesmo.
Aí, ela ainda está grudando aqui na mesa, gente. Coloque mais um pouquinho de farinha. Bom, aqui já deu o ponto, gente, como vocês podem ver. Ela é uma massa muito fácil de mexer. Aí, ela já não gruda mais na mesa. Prontinho, gente. Agora, eu vou deixar essa massa descansar mais ou menos uns 15 a 20 minutinhos. Enquanto isso, eu vou preparar o recheio do frango para vocês. Eu vou deixar ela aqui no cantinho e vou fazer o recheio, pessoal. Vamos lá, então. Já estou aqui com a massa crescendo. Olha que bonita que tá ficando essa massa, gente. Super macia, olha que coisa mais linda. E aqui eu estou com o recheio do salgado. Então vamos preparar ele, gente. Aqui eu tenho 1 quilo de peito de frango cozido e desfiado. Já cozinhei, já deixei tudo desfiadinho, gente, para ficar mais fácil. Aqui dentro eu vou acrescentar 2 cenouras médias raladas. Se vocês não quiserem pôr, às vezes vocês não gostam, não precisa. Aí fica por opção de cada um de vocês. Eu vou colocar porque eu adoro cenoura ralada no meio de salgado, gente. Dá um saborzinho bem diferente. Agora eu vou colocar 1 lata de milho ervilha. E rende pra caramba esse recheio também, viu, gente? Rende bastante. Agora eu vou colocar aqui 1 fiozinho de azeite, só um pouquinho, gente. 1 colher mais ou menos, pra dar um gostinho bem gostoso nesse recheio. Olha aqui. 1 colherzinha só, gente, desse jeito. Vou colocar também 1 pouquinho de orégano. Aí fica a gosto também de cada um. Às vezes vocês não gostam, às vezes vocês gostam de mais orégano. Aí fica a gosto, gente. E 1 pouquinho de pimenta do reino também. O sal, pessoal, eu vou colocar 1/2 colher de sopa. Aí, desse jeito. Aí vocês também experimentem. Se vocês gostar de menos sal, de mais salgadinho, fica por opção de cada um de vocês. E 1 pouquinho de molho de tomate, para dar aquela corzinha meio avermelhada. Não muito, pessoal, só 1 pouquinho mesmo. Assim, ó. E vamos misturar tudo. Esse recheio aqui, gente, é muito gostoso também. Fica um salgado bem delicioso para fazer aí um lanchinho para vocês, para as crianças. É muito bom mesmo. Aí vocês misturem bem, bem mesmo, gente. Já misturei todos esses ingredientes do nosso recheio. Agora, pessoal, eu vou dar uma limpada aqui na mesa, porque eu vou montar os salgados para vocês.
Olha, gente, marque certinho essa receita aí, ó, que vocês não vão se arrepender, porque é uma delícia. Vamos lá, então. Eu vou ajeitar aqui, daqui a pouco eu volto para montar esses deliciosos salgados para vocês, gente. Olhem, pessoal, já está pronto o recheio, já deixei a massa descansando 20 minutinhos. Agora eu vou montar esses deliciosos salgados. Então, gente, a gente vai polvilhar aqui em cima da mesa um pouquinho de farinha. Para a massa não colar mesmo na mesa, mas nem precisa. É que eu coloco assim de costume, viu, gente? Polvilhe um pouquinho. Cortem um pedacinho da massa aqui que ficou linda, gente. Olha que massa perfeita, macia. Muito bonita essa massa, viu, pessoal? Dá para vocês trabalharem com ela sossegados. Vamos lá. Aqui, gente, nós vamos pegar um rolo de macarrão. O meu quebrou aqui os dois lados, mas eu uso ele desse jeito mesmo, viu, pessoal? Não reparem. Vamos amassar desse jeito. Vocês podem esticar bem, porque essa massa, quando tá assando no forno, ela cresce mais ainda. Vocês estiquem desse jeito, bem, bem mesmo. Aí, já tá bem esticadinho aqui. Vamos pegar a faca, cortar aqui as bordas. Desse jeito, gente. Vamos pegar aqui um pouquinho do recheio. Espalhem assim sobre a massa. Se vocês quiserem fazer o recheio de carne moída, gente, pode fazer também, que fica uma delícia. É que eu tinha um peito de frango aqui, pessoal, eu já aproveitei ele para fazer o salgado para vocês. Mas o recheio fica por opção de cada um. Bom, aqui já passei todo o recheio em cima da massa. Vamos pegar aqui a salsicha, meia salsicha, gente. Está lavadinha já. Vocês cortem ela no meio, desse jeito. Coloquem aqui na pontinha. E vai virando desse jeito. Como se fosse um rocambole, pessoal. Se vocês quiserem fazer de presunto e queijo também, fica uma delícia. Aí, gente, desse jeitinho, ó. E vamos colocar na forma. Aqui eu já tinha feito um, gente. Aí vocês deixam sempre um espacinho assim na forma, porque ele vai crescer mais ainda depois. Eu vou fazer mais um aqui pra vocês verem. Esparramos um pouquinho de farinha sobre a mesa. Com o rolo, vocês amassem bem, deixa ela bem esticada. O tamanho do salgado, pessoal, fica aí a critério de vocês. Se vocês quiserem fazer menor para festas, aniversários, vocês podem fazer também. Ou se vocês quiserem fazer maior para vender, aí vocês veem o tamanho que vocês quiserem. Bom, já espichei bem, vamos cortar aqui o excesso da massa. Peguem o recheio. Esparramem desse jeito. Se vocês quiserem fazer de presunto e queijo também, fica uma delícia. De calabresa. Todos tipos de recheio combina com esse tipo de massa, gente. Peguem a metade daquela salsicha e é só enrolar. Desse jeito, pessoal. Aí, apertem aqui embaixo e coloquem na forma. Aí, gente, agora eu vou continuar fazendo aqui, que tem muitos para me fazer. Daqui a pouco eu volto para mostrar para vocês. Bom, gente, já estou aqui com alguns salgados prontos. Olhem.
Olha o tanto de massa ainda que sobrou para fazer, gente, e o tanto de recheio. Já fiz essa forma, eu vou pincelar ela com manteiga e uma gema de ovo, gente. E já vou colocar para assar, que eu já tô com o forno ali pré-aquecido. Enquanto vai assando essa forma, pessoal, eu vou terminando de fazer essa outra massa para acabar de fazer esse monte de salgado, né, gente? Que aqui vai dar um monte. Aí, aqui eu pincelei uma colher de manteiga com uma gema de ovo. Desse jeitinho, pessoal. Aí fica aquela corzinha bonita em cima depois de assado. Aí vocês vão fazendo assim, de um em um, pessoal. Bom, gente, já pincelei aqui todos. Agora eu vou levar para assar em 180 graus por uns 30 minutinhos, 35, depende do forno de vocês também. Olhem que salgado lindo. Enquanto esse daqui tá assando, eu vou terminar de fazer esses daqui, que ainda falta muito, gente. Bom, então, daqui a pouquinho eu volto para mostrar para vocês como que ficou esse salgado delicioso depois de pronto. Até já, não saiam daí. Meus queridos, olhem que salgado lindo. Vejam com o olho de vocês. Gente, saiu no forno agora, quentinho. Olha que perfeição de salgado, pessoal. Não deixem de fazer. Vocês podem estar fazendo aí para vender no lanchinho de vocês. Vocês não vão gastar nem R$ 20, pessoal. Eu gastei aqui na cidade onde que eu moro, tudo. Gastei, acho que foi 13, R$ 14. E rende 25 salgados grandes. Agora, se vocês quiserem fazer menor para festinhas, aperitivos, vai render muito mais, é claro, né, pessoal? Mas olha o tamanho, muito lindo esse salgado. Não deixem de fazer essa receitinha maravilhosa. Agora eu vou tirar um aqui para vocês verem. Gente, tá fervendo de quente. Tirei do forno agora. Olha como que cresce, gente, quando tá assando. Gente, tá muito quente. Vou ver se eu consigo tirar aqui para vocês um para me mostrar. Tá bem quente, pessoal. Olhem. Perfeito, gente. Saindo fumacinha aí pra vocês, ó. Olha que lindo. Fica igual um pão recheado, pessoal. É igualzinho, tipo de um pão recheado. Fica lindo. Fala pra mim se não vale a pena fazer, pessoal. Porque vale a pena sim. E eu tenho certeza que vocês vão adorar. Agora eu vou cortar um aqui para vocês, pra gente ver como que vai ficar no meio. Vamos pegar um aqui, esse daqui, gente. Olha. Que salgado lindo. Vamos cortar aqui, saindo fumacinha, olha, gente. Olhem só, que maravilha de salgado. E o cheiro aqui tá, olha, maravilhoso. Gente, agora eu peguei uma guaraná ali da geladeira, tá bem geladinha. Olha aqui, pessoal. Eu vou, é claro, tomar com esse salgado delicioso aqui. Vai ser a minha janta hoje, viu, gente? Vamos lá. Olhem que delícia. Vamos fechar aqui para não sair o gás. E agora eu vou experimentar esse salgado que é um paraíso e muito fácil de fazer. E pessoal, se vocês gostaram da receita de hoje, deixe o joinha aqui para mim no vídeo. Se vocês não estão inscritos ainda no canal, se inscrevam e ativem o sininho para quando eu fazer mais receitinhas fáceis como essa, vocês receberem a notificação do vídeo. Gente,
Agora eu vou ficando aqui com essa delícia de salgado, com esse refrigerante geladinho. E beijos no coração de todos e até o próximo vídeo. Tchau, pessoal. Fiquem todos com Deus. Agora, olha, saindo fumacinha, gente. Beijinhos para todos, viu? E tchau. Delícia!